Amigos e amigas, minha saudação de paz e bem. Dia Mundial dos Avós e Pessoas Idosas. O Papa Francisco escolheu o domingo de julho, antes que antecede a festa de São Joaquim Santana, como o Dia dos Avós e Dia das Pessoas Idosas. O tema escolhido para este ano: dão fruto mesmo na velhice, está lá o Salmo 92, versículos 15. Reconhecemos o quanto nossos avós e as pessoas idosas têm experiência linda de fé, de superação na vida, que estimula as nossas gerações a tomarem mais a sério os percalços existenciais atualmente. O tema escolhido pelo Papa Francisco também é um convite a reconsiderar e valorizar os avós e os idosos tão frequentemente deixados às margens das famílias, das comunidades civis e eclesiais. A experiência de vida e de fé deles pode contribuir para construir sociedades conscientes das suas próprias raízes e capazes de sonhar um futuro mais sólido, mais promissor. Fator que é também significativo no contexto do caminho sinodal que a Igreja está realizando, ouvi-los, deixá-los falar. Os nossos avós, os nossos idosos têm uma grande capacidade de serem fecundos, mesmo quando já têm os anos avançados, ou seja, há uma riqueza de sabedoria, disse o secretário do Dicastério, padre Alexandre Auí. Eles são as raízes da nossa fé, são as raízes da nossa história e são capazes de dar frutos apesar da idade avançada, ou justamente por causa dessa idade avançada, porque tem uma experiência de vida que é muito valiosa para as novas gerações, especialmente para os mais jovens. Que possamos, então, durante este ano, valorizar essa presença e celebrar os frutos maduros que vem da vida dos nossos avós e de todas as pessoas idosas com as quais temos a honra e a alegria de conviver, completou o padre Auí. A palavra de Deus nesse dia sagrado, dia do Senhor, relata a importância da experiência de vida em Deus, que estimula e encoraja todos nós a viver na confiança de Deus. A experiência da oração, os bons conselhos que recebemos dos avós e idosos estimulam a nossa vida de oração. A pedido dos discípulos, Jesus ensina a oração do Pai Nosso. Em seguida, Jesus instrui os discípulos a serem generosos e solidários. Ora, se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do Céu dará o Espírito Santo aos que pedirem, está lá em Lucas capítulo 11, versículo 13. É comum perceber que os avós são bondosos para com os netos, as gerações mais novas. As crianças percebem essa bondade e se apegam logo a estes e a estas. Ao mesmo tempo, a disponibilidade. As novas gerações são um bálsamo na vida das pessoas avançadas em idade. A fé das pessoas tão experientes de vida, que vai amadurecendo ao longo dos anos, a exemplo dos discípulos que ao longo da caminhada apostólica vão amadurecendo e criando bases sólidas na vida espiritual que nem a morte é capaz de interromper. Com Cristo fostes sepultados no batismo, com Ele também fostes ressuscitados por meio da fé no poder de Deus, que ressuscitou a Cristo dentre os mortos, está lá em Colossenses capítulo 2, versículo 12.
São Paulo encoraja os cristãos a serem fiéis na fé, perseverantes na vida em Cristo e firmes nas suas obrigações cotidianas. Que tenhamos o devido respeito pelos avós e pessoas idosas e ofereçamos a estas pessoas tão importantes para a nossa vida o carinho, a ternura, o amor e a segurança que elas merecem neste mundo. Deus os recompense na eternidade feliz, aqueles que já partiram. E Deus dê força, alegria para continuarem neste mundo apontando o caminho da eternidade feliz. Que o Senhor vos abençoe, vos conceda tudo favorável na vida em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.